Aí galera, beleza? Calma, BR, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom galera, eu vou mostrar aqui um vídeo de espetacular Homem-Aranha. Então vamos lá. Dumbug, e galera, eu esqueci de falar que eu não consegui postar primeiro, aí eu deixei, né? Eita, pega. Eu tenho que fazer negócio. Negócio aí, galera. E ainda vou mostrar pra vocês. Né? Não. Ah, não. Então. Volta. Redefinir. Sim. Pronto. Nova partida. Pronto. Nice. Agora eu vou mostrar pra vocês até o primeiro, quando começa. Que é ali, aí. Eu começo a apertar aqui pra não demorar muito, que aí fica falando. Deixa eu pegar aqui. Vamos lá. Solta. Aí dá um bug desse livro. Hey, is there room at this dance for me? This is too easy. So bom, hein? So bom. Ó, boa. Galera, eu vou fazer um vídeo só na sexta e no sábado, porque não digo não, porque eu vou ficar só nos dias, porque segunda a sexta é só sábado e domingo que eu faço vídeo, ok? E só em uma semana, ok? Tipo, essa semana eu tô fazendo vídeo, agora só na outra semana que eu faço vídeo, ok? Please, relax. Thanks. Eu faço um vídeo por semana. Ok? De Homem-Aranha e de parkour. Em seguida de parkour, depois é. Primeiro é parkour, depois é. One trip to the street. Courtesy of your friendly. That was a mate. Only when my sub. My boyfriend's gang, the dead. The police will protect you. But a word of advice, if you haven't already. Ótimo namorado. Eu não pulei tudo, só vi o final. Vamos apertar aqui. Assalto ao banco. Vamos. Assalto ao banco. Deixa eu ver. Vem pra cá e segue reto aqui. Vai, vamos lá. Assalto ao banco. Ao banco. Aqui vai, eu sou Homem-Aranha. Podia lançar o Homem-Aranha normal, galera. É normal, é sem ser TMZ Spider-Man Espetacular Homem-Aranha. Podia ser Homem-Aranha normal, aquele que tem um Duende Verde. Podia ter sim, mas só tem esse do 2, o TMZ Spider-Man 2. I tried to find my boyfriend to talk some sense into him, but his gang's gone nuts. They lit the bank on fire. Don't they know that money tastes terrible barbecued? I'll handle this. And remember, try meeting a science nerd. Namorado nerd. Cara que chamou o namorado da menina de nerd. Caramba. Poxa. Chamou um cara tipo Homem-Aranha. Não, se fosse verdade mesmo, o Homem-Aranha me chamasse de nerd. Caraca, eu nunca ia fazer vídeo dele. O Homem-Aranha, namorado nerd. Caraca, o primeiro, tudo que tinha. Ok. E ali, ó. Muito mais fácil. Então vamos lá.
Essa daí foi boa, hein? Ai, meu Deus. Meu Deus. Ferrou. Ferrou, galera. Será? É que é aquele rinoceronte? Meu Deus. Supposed to laugh at that one? I just popped in to introduce myself. The name's Spider-Man, creep, and you'll be thinking about me a lot from inside of a jail cell. You're gonna be sorry you messed with us, spider freak. Robbing this bank may be all about business, but we're gonna take you out. You say? And here I was all worried because I left my spider wallet in the other costume. Let's squash this bug and get the loot. Desculpa aqui, minha mãe falou, ok? Aí foi. Daqui a pouco eu vou indo lá pra Goiânia. Aí eu vou pra lá e vou fazer mais um vídeo de parkour. Eu só tô fazendo esse vídeo só por curiosidade, ok? Vamos lá. Eu só vou fazer essa missão e vou encerrar o vídeo. Deixa eu ver quantos minutos já passou. 6 minutos. Quando acabar essa missão e mais outra, aí eu vou encerrar o vídeo. Ok, galera? E eu tô falando baixo porque eu tô gripado, ok? Eu não posso falar muito, muito alto não, ok? Deixa eu ir lá, vai, vai, vai! Oh, man! Olha, olha! Já vi o negócio! Oh, meu Deus! Eu vou cair! Eu vou cair! Meu Deus! Vai, sobe, sobe! Antes que o minuto acaba! Aí, peguei! Não, peguei nada! Oh, gente! Vai! Oh, peguei! Então eu vou pegar ali. Ah, já cheguei, meu. Então, ó. Vamos lá, o cara tá tentando roubar um banco. Impossível, olha isso. Pega lá, coisa incrível já. Oh, shit. Vai, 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 mata! Aham, ó, ó, boa! Quando o cara é muito livre. Toma logo um soco na cara! Toma logo um soco na cara! Pra parar de ser. Então vamos fazer outra missão. Vamos fazer a da tira foto. Tira foto. Vamos lá. Calma aí, galera. Já vou. Galera, voltei. Eu tava ajudando minha mãe ali coisar a mala. Que a gente vai coisar, né? E não dá pra cortar. Se dá, se eu
coisaria. Vai, vamos lá. Vai lá, calabanga. Vai. Parou. Não, quase. Quase, quase, quase. E isso daqui não fica de noite. Não fica. Fica. Tem que correr. Aí, correu, correu. Correu. Ó, ó. Essa daqui, ó, ficou linda. Ficou bonito. Cadê? Cadê? Um, dois, três e vai! Ó, ó, vou assim, ó. Uou! Já caiu o negócio. Vai. Foi. Aí, deixa eu ver. Aí. Ficou bom. Não ficou aquele totalmente bom. Vai logo. Pula. Boa. Vai. Ó, tem um negócio ali. Não, desperdiça não, hein? Tem que catar esses negócios aranha. Se vocês verem abaixar, vocês pegam isso que é muito importante. Até, tipo, se tiver comprar um negócio aí. Ah, eu tô sem esse bagulho. Aí vai catar essas estranhas. Eu não consigo. Aqui, eu nem sabia. Ai, meu Deus! Caí. É impossível, às vezes, você tá solteiro. 2 metros, 1 metro, 0 metro. Ó, ó, eu nunca consegui pegar essa foto. Nossa, como é? Deixa eu ver lá. Olha o cozinho dele. Olha o cozinho dele. Vai. Assim. Salva. Incrível. Nossa. E galera, deixa eu ver quantos minutos já passou. 3. E galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal. E até a próxima. E valeu!